E agora vamos falar de Copa do Mundo. Qual confronto das quartas de final da Copa do Mundo é o mais equilibrado? O confronto mais equilibrado é Brasil e Croácia? Argentina contra Holanda? Marrocos versus Portugal? Ou Inglaterra e França? E aí, Celso Cardoso? Primeiramente, boa noite. Mais uma vez, boa noite para você que está em casa. Grande noite para você que acompanha o Gazeta Esportiva. Vamos lá. Inglaterra e França têm um equilíbrio muito grande, mas o mais equilibrado é Argentina e Holanda. Eu acho que é a partida de mais difícil prognóstico. Se der Holanda, está tudo certo. Se der Argentina, está tudo certo. Ninguém vai ficar surpreso. Diferentemente da Croácia, se passar pelo Brasil, vai ter quem se surpreenda. Se Marrocos passar por Portugal, vai ter quem se surpreenda. E se a Inglaterra passar pela França, apesar da grandeza dos dois times, também vai ter gente que vai ficar surpresa. E aí, Flavício? Eu acho que Argentina e Holanda é o mais complicado, embora França e Inglaterra eu não coloque essa diferença tão que muita gente está colocando. Mas sim, um pouquinho mais Holanda e Argentina. Eu acho que Portugal passa tranquilo por Marrocos, acho que o Brasil passa tranquilo pela Croácia e esses outros dois jogos eles vão engrossar um pouquinho, mas Holanda e França. Mas não foi você que falou que Marrocos chegava na final? Não, eu não. Quem foi que falou? O Miller. Ah, foi o Miller? Miller e o Chico Lange falaram de Marrocos, né? Que acho que o Marrocos... Eu até mandei uma mensagem pro Miller parabenizando. Ele falou, vai eliminar a Espanha e tal. Mandei para ele para mim é completamente surpreendente... /inútil. Pô, 4 anos e meio esperando uma Copa, tá Marrocos lá, pô. Ah, mas com é todo pra respeito, variar, né? Pra mudar um pouquinho. Com todo respeito, tá? Pelo amor de Deus, né? Mestre Alberto Helena Júnior também falou sobre os confrontos das quartas de final. Vamos conferir o que ele disse? Ô, meu amor, vá recolhendo por aí os cadáveres de campeões mundiais abatidos até agora nos campos de Catar. Alemanha, Uruguai, Espanha, que caiu, acredite se quiser, diante do Marrocos. Aliás, o futebol arábico, que devastou os gramados desta Copa montado em zebras implacáveis, fez um belo trabalho. Restam, pois, mais 4 ex-campeões do mundo em ação. Brasil, França, Inglaterra e Argentina. Estas duas, a França e a Inglaterra, lutam pela sobrevivência no sábado. E são as que mostraram os melhores momentos de uma Copa marcada pela fragilidade técnica em geral. Não dá para cravar um favorito nesse clássico. Quanto ao Brasil, esse sim é o favorito para seguir em frente. Até mesmo para o técnico da Croácia. Sabe que ele tem razão, meu anjo. Beijos. Beijo, mestre. O jato tá passando por cima da sua cabeça. É a conexão do Brasil com o Catar na sua telinha. Boa noite, Thiago Salazar. Traz pra gente as informações do nosso Brasilzão. Boa noite, Michele, para você, para todo mundo que está acompanhando o Gazeta Esportiva. Hoje eu tô na Casa BR. Uma casa temática aqui montada pela NWB, uma das maiores empresas do mundo, empresa brasileira de produção de conteúdo. Daqui a pouco eu vou mostrar mais para vocês aqui dessa casa que foi montada aqui em Doha, no Catar, sede dessa Copa do Mundo, só para receber brasileiros que estão aqui trabalhando e cobrindo esse Mundial. E é daqui que a gente vai falar da seleção brasileira que está se preparando para o grande jogo de sexta-feira, meio-dia aí para vocês, 6 da noite aqui para a gente. Seleção brasileira que vai decidir contra a Croácia uma vaga nas semifinais da Copa do Mundo. E quem que é um dos destaques desse time do Brasil é o Vinícius Júnior. Vinícius Júnior que tem apenas 22 anos, mas está aparecendo aí já como protagonista dessa equipe do Tite, ao lado do Neymar, ao lado do Richarlison. E hoje ele concedeu entrevista coletiva, adivinha? A dancinha nas comemorações dos gols. Foi discussão, foi tema da entrevista coletiva, claro, porque teve uma discussão muito forte, inclusive que o Silvestre trouxe ontem para o nosso debate, como o Vinícius hoje. Foi para a entrevista coletiva, ele foi questionado e falou sobre as tais dancinhas na comemoração dos gols. Vamos assistir. O gol é um momento mais importante do futebol, onde não só a gente fica muito feliz, como agora na Copa do Mundo, né? Um país inteiro fica feliz por nós. E a gente... tem muitas comemorações para fazer ainda, que a gente possa seguir fazendo
fazendo muitos bailes e jogando bem para chegar até a final nesse ritmo, né? Claro que a galera sempre gosta de reclamar quando vê o outro feliz. E o brasileiro é sempre muito feliz, então vamos sempre afetar bastante. E que a gente possa seguir com a nossa alegria, com a tranquilidade que tem muita gente por nós do que contra nós. Bom, gostando ou não gostando, está muito claro que eles não estão nem aí para a opinião pública e vão continuar fazendo. Aliás, o Brasil marcou 7 gols nessa Copa do Mundo e o Rafinha, antes da estreia, disse que eles já tinham 10 comemorações já garantidas, ensaiadas. Então, se a gente gosta, se a gente não gosta, eu sou meio silvestre nessa. Eu não sou muito fã desse tipo de comemoração. Mas tem que respeitar, deixa o cara quer dançar. Isso não vejo nenhuma falta de respeito para mim. Assunto encerrado, não sei o que vocês pensam. Vinícius Júnior também falou sobre a Croácia e sobre o Modric. Parceiro dele de Real Madrid, já foi eleito o melhor do mundo. Daqui a pouquinho eu volto para a gente tratar mais sobre o time, sobre a Croácia e sobre o que mais disse o Vinícius Júnior na coletiva, Michele. Beleza, Salazar. Flávio Prado, o Roy Keane... Ontem o Celso, eu e o Chico, a gente estava falando sobre isso. Ele falou, né, que achou que o Brasil estava o quê? Estava menosprezando? Meio que menosprezando, desrespeitando o adversário, fazendo as dancinhas pós-gol. Você concorda com isso? Não, concordo que o Raquin é um babaca. A coisa mais importante que ele fez no futebol, na cabeça dele, foi arrebentar o pai do Haaland quando ele jogava futebol. Não, um idiota, mas que tem direito de falar as idiotices dele. Ele estava fazendo uma transmissão numa TV inglesa e falou isso aí. A opinião dele tanto faz. Ele falando e um cachorro é a mesma coisa, não muda nada. Eu acho que nós demos muito valor para uma opinião que não tem valor nenhum. É. Sabe, uma coisa é, sei lá, pô, Johan Cruyff, que já foi falar uma coisa, você pondera. Roy Keane, pô. O Roy Keane não tem história no futebol. Não disputou Copa, o país dele não é de nada disso. Era um animal, um cavalo, batia em todo mundo. Não sei porque deram tanta importância. Se eu sou a seleção brasileira, eu aumento o horário de treinamento só para treinar muita dança. É. Para dançar muito. Aí, sabe, vai dançar, meu. Mesmo que não faça gol, já entra em campo dançando. Põe a música do pombo, Pachecão, para nós. Lógico, já entra em campo dançando, sabe? Ah, não tá gostando? Cada um cuida da sua vida. Tem um jeito fácil de evitar que o Brasil dance, Michele. Dança, Celso. Tem um jeito não, fácil. Não leva jeito para isso. Mas se não, eu vou contar um episódio aqui. Você dançou o pombo? Não. Não, teve situação, qual é o jeito de evitar o Brasil fazer gol? Não dançar? Não fazer gol. Não deixa fazer a gol. A gente consegue? E depois, a gente participava do campeonato da CESP, né? E na época eu jogava, não era o técnico. Ah. Aí o Thiagão, que era o nosso editor, virou pra mim: duvido, se você fizer um gol, você dança a cúmbia. Na época o tênis estava fazendo você sucesso. Dançou? Eu entrei, fiz um gol e dancei a cúmbia. Como foi? Só que nossa, depois que o pau quebrou. Nossa, Celso. O pau quebrou. Quebrou porque você dançou a não, cúmbia? Foi só mais um elemento, entendeu? E o pau quebrou, porque tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Mas o pau não quebrou porque você provocou? Não, só dancei porque eu fiz um gol. Sem crenqueiro, né, Celso? Você calma. Não, longe disso. Não, só partei. Bom, então trazemos agora o Alexandre Silvestre para a nossa conversa. Muito boa noite, Silver! Tô vendo que você está num lugar diferente hoje. Onde que é? Fala, Michele. Boa noite, time Gazeta Esportiva. Tô aqui no Sukhwagif, que é o Mercadão de Doha, um ponto turístico maravilhoso, cercado por catares. Hello, my friends. How are you? Good night. Qatar is great. Yes. Brazil, 2-0. Brazil is nice also. I am Brazilian. We are broadcasting to Brazilian television. Nice to meet you. Okay. Go. Estou cercado pelos moços aqui do Qatar. Nesse mercado que significa mercado de pé. É um mercado que existe há séculos aqui em Doha, foi remodelado em 2006, servia de interposto para nômades árabes que circulavam por aqui ao longo da história e continua servindo a esses interesses. Agora como um ponto turístico também, é um local de muita circulação, de tanta gente do mundo inteiro que está frequentando esta meca do futebol, que é a Copa do Mundo no mundo árabe, a Copa do Mundo aqui em Doha, no Catar. Eu tive o prazer de dar uma circulada aqui. Temos especiarias, comida do mundo inteiro. Eu comi uma pizza à la italiana. Demorou 1h30 para chegar na mesa, mas estava gostosa.
custou mais ou menos 64 reais. Algo em torno de, pelas minhas contas aqui, 15 dólares, mais ou menos, senhoras e senhores. Aqui tem artesanato, tem música, você pode dar um rolezinho de camelo, você pode colocar um falcão, que é um pássaro muito tradicional nessa parte do mundo, para pousar aqui ó, no seu bracinho, com uma luva de proteção de couro. Mas tudo isso vocês vão ver numa reportagem que estamos preparando para os próximos dias. Aproveitei o ensejo aqui para dar uma sorte danada, Michele, amigos, amigas, inimigos, simpatizantes. Eu dei de cara com um dos principais atletas da história do Brasil, o rei das quadras de saibro, Gustavo Kirten, o Guga, tricampeão de Roland Garros. Um papo rápido, improvisado, meio na penumbra, mas eu queria mostrar para vocês aí sobre a passagem de Guga e família aqui pelo Qatar, falando de futebol. Tá aqui o Gustavo Kirten, maior tenista brasileiro da história. Cara, como é que você tá encarando essa Copa do Mundo maluca aqui no Catar, a primeira no mundo árabe? Estamos vivenciando a cultura, aprendendo um pouco de tudo, curtindo com a família, torcendo o Brasil, né? Fazendo a nossa parte. Acho que o Brasil levanta o Hexa, vamos meu lá, querido. Pô, o time tá entrosado, tá solto. E agora vem, claro, a gente conhece, batalhas finais, né? Toda a torcida, ela acaba contribuindo e sempre fé. A seleção brasileira é um patrimônio nacional, então vamos torcer para que esse ano a gente traga o Hexa para casa. Qual é o impacto cultural que você está tendo aqui em Doha, no Catar? Agora o impacto é família. Vamos correr lá para pegar ele, senão eu vou perder a turma aqui no sol. Vai com Deus. Valeu, um abraço. Obrigado, gente. Vocês viram aí quando eu fiz uma perguntinha um pouco mais polêmica, o Guga me meteu um top spin e vazou. Já já tem mais, eu fico por aqui com os meus amigos catares, porque vamos falar ainda de seleção portuguesa, do adversário do Brasil, dos hermanos argentinos. Cuidado, criançada, cuidado com o meu tripé. À sua disposição, Michele. Você fala para eles assim, Silvestre, você vira para eles e fala Salam Aleikum. Aí eles vão falar Aleikum Salam. Então você fala Salam Aleikum. Salam Aleikum. Salam. Salam Aleikum. Now come here, come close. Peguei a moral aqui com os caras. Muito bom, Silvestre. Ele virou praticamente um cidadão do Catar, o Alexandre Silvestre. Again, eles querem fazer de novo, eles querem bater uma foto aqui, ó, Michele. Vai, mais uma vez. Viu só, Michele? Vou dar uma passadinha com a câmera aqui, ó, me permita, rapidinho, coisa rápida. Coisa rápida, eu vou virar para esse outro fala lado aqui, ó. Yala, só para vocês yala. Terem uma outra noção, deixa eu destravar aqui o giro. Olha lá, ó. Pá, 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 pá. Aqui, ó, Michele, eu vou mostrar esse outro lado, ó. Vocês estão vendo lá no fundo, são os estúdios para algumas emissoras de televisão. São estúdios que ficam aqui em frente ao Mercadão de Doha. E lá em cima, ó, é a ponta do Museu Islâmico. Deixa eu ver se eu consigo focar um pouco melhor para vocês, ó. Que é também uma grande mesquita sagrada para os muçulmanos. É com você. Que lindo, Silvestre, que lindo. Aí você fala para eles assim, ó. Sabah el Nur, Sabah el Nur, que é boa noite, entendeu? Sabah el Nur. Muito bem, a gente fica... Fala de novo. Boa noite, Sabah. Como é que é? Que eu tô com a escuta. Sabah el Nur. Sabah el Nur. Sabah el Nur. Good night. Good night. يعني من good night. يعني eu acho que eu pronunciei errado, viu, Michele? Eu acho que eu pronunciei errado e não mostrei aqui o nosso amigo. Vamos de novo. Salam. Salam alaikum. Salam alaikum. Yeah, yeah. It's mean peace with you. Peace. Yeah, peace okay. With you. Yeah. Peace and love, my friend. Yeah, yeah, yeah. Soccer to everybody. And we learned some lessons here. Paz e amor e o futebol unindo o povo, senhoras e senhores. Mais um pouquinho. Which channel? This channel. Gazeta Television. Okay. You guys are going to say the name of our show. No, don't do that, please. Don't do that, please. Please. Okay. Gazeta. Gazeta.
Esportiva. Esportiva. Mais uma vez, one more time. Gazeta. Gazeta. Esportiva. Esportiva. Now just you, Gazeta Esportiva. Gazeta Esportiva. Aê, Michele!